Traços suaves, rosto angelical, semblante tranquilo. E o nome do quadro é Mulher Forte. A artista plástica explica. Tive essa intenção de colocar essa indígena como um cabelo mais assim, o vento mais suave, né? Então dá esse semblante também tranquilo, né? Com os olhos fechados. Então tem esse lado, como você disse, que é suave, mas não deixa de ser forte, né? Que, com os grafismos que estão estampados, né? Na pele e toda a tela vai indicar isso mesmo, como que ela é forte. São vários quadros em exposição e à venda. Agora, o que não tem preço é a cultura indígena. É uma introdução à dança Kipaé, a dança da Ema. A apresentação teve no comando o cacique Terena Josias, da aldeia Marçal de Souza, de Campo Grande. Muitos desconhecem, né, a nossa cultura, a nossa dança do Kipaé, nossas comidas típicas. Esse é o momento de mostrar a valorização da nossa dança e da nossa cultura. A obra da dança, mais as obras das pinturas, formam o projeto Aldear Espaços. E o espaço escolhido nesta semana é o do saguão da Assembleia Legislativa. E a importância de nós trazermos essa cultura para dentro da Assembleia, demonstrar a importância de nós primeiros promovermos a igualdade, né? E saber a importância desses povos tradicionais para toda uma cultura do estado de Mato Grosso do Sul e do nosso Brasil. A exposição vai ficar aqui na Assembleia Legislativa até a próxima sexta-feira, mas o projeto Aldear vai percorrer outros espaços públicos. Será durante o mês de abril, mas nós podemos ao longo do ano pensar também, né, novas possibilidades, novas alternativas, no sentido de não só fazer esse diálogo intercultural, mas também fortalecer a presença dos povos indígenas aqui no estado. O estado, que tem a terceira maior população indígena do Brasil, com 116 mil habitantes, merece de fato um retrato da nossa história.